Tem nada aqui no YouTube, não. Ó, o som. E se somos severinos, iguais em tudo na vida, morremos de morte igual, mesma morte severina, que é a morte de que se morre de velhice antes dos 30, de emboscada antes dos 20, de fome um pouco por dia. E é com esses versos do poema Morte e Vida Severina que nós começamos a aula desta segunda-feira, ao vivo, agora 3 horas e 2 minutos, direto da Rua da Aurora, em homenagem ao centenário de João Cabral de Melo Neto, escritor pernambucano, autor de grandes clássicos de nossa literatura. E eu convido você, de todo o estado de Pernambuco, a entrar nesse clima de poesia, nesse clima de arte, nesse clima de literatura. Vamos viajar um pouco, passear um pouco pela obra de João Cabral. Antes de mais nada, fazer alguns agradecimentos a todos os alunos que estão nos prestigiando. Aproveita, coloca aqui, pessoal da produção que está lá no estúdio da EducaPE, coloca aqui o Conecta aí para você mandar o seu alô na sua escola, a sua mensagem. Vai no meu Instagram, manda o teu alô para a gente interagir nessa próxima hora, aqui direto do Recife, dessa paisagem belíssima, desse lugar de encantos, para trabalharmos a obra de João Cabral de Melo Neto. Então, arrasta tua cadeira, pega a tua caneta, teu papel, vamos fazer a anotação e vamos entrar no universo da poesia de João Cabral de Melo Neto. Vamos embora? João Cabral de Melo Neto, escritor pernambucano, pertencente à terceira geração do modernismo, com essas lindas imagens do nosso cinegrafista ao vivo, Manuel, para todo o estado de Pernambuco. Nós começamos a aula de hoje falando que o João Cabral, né, escritor da terceira fase do modernismo, conhecida como a fase pós-modernista, a geração de 1945, nasceu no Recife no ano de 1920 e morreu no Rio de Janeiro em 1999. João Cabral era um cara que ele era meio contra aquele sentimentalismo exagerado dos românticos, né? Tanto é que o João Cabral se dizia um poeta meio que antirromântico, não defendia muito, né, a questão lírica dos textos, em seus textos. É um escritor conhecido como neo-parnasiano, porque buscava objetividade nos textos e se tornou um dos mais conhecidos poetas, escritores da literatura brasileira. Nascido em Recife, como eu já disse, conterrâneo de Manuel Bandeira, nós vamos ter um escritor que vai trabalhar com uma causa social muito grande, denúncia social muito grande, sobretudo a temática da seca e suas consequências. É o que nós vamos ver no grande poema, né, que é uma peça teatral, O Alto de Natal Pernambucano, que é Morte e Vida Severina. Mas antes de chegarmos em Morte e Vida Severina, a gente vai fazer um passeio para um outro texto de Cabral, que é o Paisagens do Capibaribe, o poema O Cão Sem Plumas. Por isso que nossa equipe do EducaPE veio para aqui, para o Rio Capibaribe, para mostrar exatamente como esse escritor João Cabral de Melo Neto, como esse escritor pernambucano, ele trata a questão da poluição do rio, a denúncia social que Cabral vai fazer em relação à população ribeirinha, a população que sofre também por causa da poluição do rio. Beleza? Então vamos junto nessa. João Cabral é um escritor que já caiu várias vezes em provas de vestibular do Enem este ano. Pode ter certeza que os vestibulares vão cobrar João Cabral de Melo Neto. Por quê? Porque além de ser centenário, não é, como também o de Clarice Lispector, é um escritor que tematiza problemas sociais. Isso é muito importante a gente saber. Então, a problemática de Cabral, a denúncia social através de uma linguagem direta, concisa e objetiva, faz parte desse universo como recurso da literatura para fazer denúncia social. Beleza? Vocês estão curtindo? Estão curtindo essa paisagem? Manuel, mostra essa paisagem. Isso! A gente tem uma outra câmera lá em cima com o Robertão.
Robertão, mostra a imagem lá de Robertão, corta para a imagem de Robertão, se possível, para mostrar essa paisagem maravilhosa. É, mas nem tudo é tão bonito. No poema O Cão Sem Plumas, o escritor João Cabral de Melo Neto, né, ele faz uma comparação, né? O cão sem plumas seria como um cão feio, um cão sem pelos, né? E aí nós vamos enxergar que há uma metáfora em comparação com o rio Capibaribe, né? E aí a gente tem que lembrar que esse rio Capibaribe, ele vai servir de inspiração para grandes outros escritores, como é o caso do Manuel Bandeira, né? No poema Evocação do Recife, Manuel Bandeira também homenageia, também cita o rio Capibaribe, né? Ele brinca com Capiberibe, Capiberibe. Na obra de João Cabral, esse rio, essa água, ela é muitas vezes sinônimo de esperança. Daqui a pouco a gente vai analisar um pouco de trechos de Morte e Vida Severina, e você vai ver que o Severino Retirante, ele vem acompanhando o rio, né? Para fugir da fome, para fugir da pobreza, para fugir da miséria. Então, o Severino, ele vem acompanhando o rio, né? Vem seguindo o rio. Tem até um momento que o rio seca, o rio morre, né, com a seca. E aí a gente vai ver o desenrolar dessa história, ok? Mas antes, vamos conhecer um pouquinho do poema O Cão Sem Plumas, e aí com essa imagem do rio Capibaribe, ok? Nós temos aí, ó, o cão sem plumas é um cão sem pelos. É a metáfora do rio Capibaribe e sua convivência com os homens caranguejos, né? Eles também, né, são vítimas de uma poluição, são vítimas de um descaso político, né? Um descaso social, né? Estamos falando de um poema que vai narrar de uma maneira muito bonita justamente a questão da poluição. As imagens que Manuel mostra pra gente nesse momento mostra exatamente o rio poluído. Infelizmente, né, nós temos um rio poluído no Recife, e isso é muito triste, né? Olha, uma outra observação é que esse texto, ele vai fazer uma descrição das condições miseráveis em que vivem os habitantes às margens do rio Capibaribe. Isso me faz lembrar, inclusive, Chico Sainz, né, com o movimento Mangue Beach, né, a poesia de Chico Sainz, do movimento Mangue Beach, Josué de Castro, que é outro escritor fantástico, né, que ambos vão trabalhar a questão do rio Capibaribe e de suas relações humanas, suas relações sociais. Nós que somos de Recife, que passamos por essas pontes, né? A Veneza brasileira, a Veneza pernambucana, nós que passamos por essas pontes, muitas vezes não damos o devido valor à população que muitas vezes vive do rio. A população que vai, por exemplo, catar caranguejo. E isso é citado na obra de João Cabral. Beleza? Eu queria mostrar um pouco de onde a gente está. São 3 horas e mais 11 minutos. Eu vou pedir para a gente fazer uma imagem de lá, olha, da Rua da Aurora. A Rua da Aurora serve de inspiração para tantos escritores. Nós estamos ao vivo aqui na Rua da Aurora, fazendo essa transmissão para você, para mostrar exatamente um pouco da obra do escritor pernambucano João Cabral de Melo Neto, in loco, né? Exatamente onde o Cabral está aqui sendo representado. Então nós temos aqui, olha, o poema, ele é organizado em 2 abordagens. A geografia física, que fala justamente sobre a região do Capibaribe, né, descrições geográficas, né, do rio, né, a parte ainda mais detalhada do rio, tá? E também geografia humana. Nessa parte da geografia humana, nós temos a poesia ainda mais forte, né, de caráter social ainda mais forte, dos escritos de Cabral, dos escritos cabralinos. Então, quando a gente começa a identificar esse homem como um ser partícipe do rio, como um ser que convive com o rio e, consequentemente, com a sua população, a gente percebe o lado da poesia social de Cabral. Então, nesse lado, né, da geografia humana, o escritor pernambucano descreve um homem que habita às margens do rio e discute questões sociais e econômicas relativas a ele. Nesse momento, o poema reflete sobre o que faz de um homem um homem. O que, de fato, é um homem enquanto sociedade? A partir da reflexão sobre uma região específica, o poema atinge uma reflexão universal. E isso, gente, é uma coisa que eu acho fantástica. Vou sentar aqui ao lado de Cabral, vou representar todos os nossos... Tu é do Capé,
Meu amigo João Cabral, me diga aí, meu amigo, como é que você tá? De onde você tirou tanta inspiração, né? Para uma poesia tão brilhante, tão social como essa. O povo vai dizer, o professor Luiz está doido falando com estátua, né? Mas lógico, brincadeiras à parte, a gente vai ver que a obra de Cabral, ela tem esse viés social, ela é direta, né? Ela é uma obra que ganha os aspectos universais, ela sai dos limites geográficos de Recife, de Pernambuco, e ganha o quê? Universal. Durante muito tempo, João Cabral morou na Espanha, né? E tem textos de João Cabral que, além de serem escritos em espanhol, ele compara, né, a força do nordestino, a força do retirante, a força do povo nordestino, a força do touro, né, nas touradas espanholas. Então, tudo isso está presente na obra de Cabral, sobretudo como uma denúncia social. Eu vou pedir para a gente passear um pouco mais, né, com essas imagens do Rio Capibaribe, e vou ler um pouco para vocês do poema O Cão Sem Plumas, para a gente ver a profundidade que o Cabral, né, usa para fazer uma denúncia social desse cão sem plumas, desse cão feio, dessa metáfora de cão sem pelos, para mostrar exatamente a poluição do rio e tudo aquilo, né, que está paralela a essa poluição. Também a questão, obviamente, da população ribeirinha. Meu cinegrafista Manuel, por favor, vamos presentear os nossos alunos com essa imagem belíssima, né, dessa paisagem do Rio Capibaribe, aqui na Rua da Aurora. E os versos de Cabral dizem mais ou menos assim: a cidade é passada pelo rio como uma rua é passada por um cachorro, uma fruta ou espada. Aquele rio era como um cão sem plumas. Nada sabia da chuva azul, da fonte cor-de-rosa, da água do copo de água, da água de cântaro, dos peixes de água, da brisa na água. Sabia dos caranguejos, de lobo e ferrugem, de lodo e ferrugem. Sabia da lama como uma mucosa. Aquele rio jamais se abre aos peixes, ao brilho, à inquietação de faca que há nos peixes. Jamais se abre em peixes. Abre-se em flores pobres e negras, como negros. Abre-se numa flora suja e mais mendiga, como são os mendigos negros. Abre-se em mangues de folhas duras e crespos, como o negro. Olha, gente, uma das partes que eu acho mais fantásticas desse texto é quando João Cabral vai dizer: aquele rio era como um cão sem plumas. Veja, imagine um cão sem pelos, a feiura, o feio deste cão. Veja a metáfora que João Cabral vai utilizar para comparar exatamente esse cão, a feiura desse cão, à poluição do Rio Capibaribe. Lembrando que é um rio que corta a cidade do Recife, né? Você que ainda não conhece Recife, quando vier que passear, principalmente pelo Recife antigo, pela parte histórica, você vai encontrar o tempo todo o Rio Capibaribe ao seu lado, né? Então é preciso que a gente tenha, né, um olhar diferenciado, um olhar social, né, para o rio, para a cidade, para as pessoas que vivem nela. Vocês terem uma ideia? A gente posicionou nossa equipe aqui na Rua da Aurora, como eu já mostrei para vocês, e ali, ó, eu tenho o Teatro Isabel, vou pedir para Manuel mostrar. Então nós estamos numa parte histórica da cidade do Recife. Nós estamos vivenciando, podendo desfrutar exatamente do lugar, dos lugares, da condição social, né, que o poeta João Cabral vai buscar inspiração. Então, quando ele diz, aquele rio era como um cão sem plumas, é um cão sem beleza, é um cão é meio que sem vida, né? A feiura, não há plenitude da beleza. Nada sabia da chuva azul, da fonte cor-de-rosa, da água do copo de água. Gente, quando esse rio, olha, ele diz, olha, não sabia da chuva azul. Ou seja, não adianta a chuva vir pura, cair pura do céu, né? Porque ao chegar no rio, né, essa água pura se contamina. E o mais interessante é a denúncia que Cabral vai fazer sobre a população ribeirinha, né? Sobre o aspecto social da população ribeirinha. Enquanto tantos e tantos abastardos viram as costas, estão literalmente de costas para o rio. Eu vou pedir para Manuel, com toda delicadeza, inverter a câmera e a gente vai ver os casarins, né, da cidade do Recife. Então imaginem essas salas repletas de pessoas, logicamente estamos falando de uma outra época, né, mas as pessoas, né, com suas
tribunas, com suas mesas fartas, elas estão literalmente de costas para o rio. Ou seja, se elas estão de costas para o rio, elas estão de costas para a sociedade mais periférica, né? Para a sociedade que vive, né, em torno do rio. Faz parte. Estamos ao vivo. Ah, tem problema não. Faz parte. Deixa o pessoal da polícia trabalhar. A gente está trabalhando? Olha lá, isso. Maravilha. Tem terreno não, faz parte. Ok? Um outro fragmento que eu gosto muito desse texto é quando ele diz, olha, sabia dos caranguejos de lodo e ferrugem. Sabia da lama como de uma mucosa. Essa ideia do caranguejo, né? De lama, de ferrugem. Quantas e quantas pessoas não sobrevivem no rio? Não é verdade? Né? A população ribeirinha, a população que vive, por exemplo, à margem, não só à margem do rio, mas metaforicamente à margem da sociedade. Né? São os marginais, os excluídos. E muitas vezes, e muitas vezes, a gente vê uma falta de políticas públicas para com essas pessoas. Né? A gente percebe que há uma falta de políticas públicas, né, voltadas para esses grupos marginalizados. Então, veja, a literatura, gente, como uma forma de denúncia social, a literatura com caráter de engajamento social. Para encerrar esses versos de Um Cão Sem Plumas, essa análise rápida de Um Cão Sem Plumas, eu gostaria de ficar aqui horas com vocês. Mas perceba, a gente tem o Recife ao fundo, nós temos o rio e nós temos a certeza de uma poesia que vai fazer uma denúncia social, né? Vai fazer uma crítica. E isso é muito importante, é usar da arte como engajamento social. Então eu tenho aqui, olha, abre-se em flores pobres e negras, como negros. Abre-se numa flora suja e mais mendiga, como são os mendigos negros. Abre-se em mangue de folhas duras e crespas, como negro. Então a gente percebe mais uma vez, né? Ah, professor, será que o João Cabral está sendo conceituoso? De jeito nenhum. João Cabral está pegando a realidade, a problemática social, inclusive do racismo, né? Da população mais sofrida, da população que, digamos que mais esquecida socialmente, vítima, né, dessa mancha que foi o processo de escravidão, né, para fazer uma denúncia social. Gente, é importante a gente lembrar a terceira geração do modernismo brasileiro. Vocês lembram disso? Vamos fazer um passeio pelo modernismo? E se você tem acompanhado as aulas do EducaPE, você tem visto, né, que nós estamos trabalhando bastante as obras modernistas. Se não assistiu, vai lá no nosso canal do YouTube, se inscreve, não deixa de se inscrever, vai no nosso canal do Facebook, e você vai ver as aulas de modernismo. Lembra quando eu disse para vocês? O modernismo, didaticamente falando, inicia-se com a Semana de Arte Moderna, a Semana de 22, tem a primeira fase, a fase heróica, a fase de ruptura, de crítica ao passado, onde a gente vai encontrar o Oswald de Andrade, o Mário de Andrade, o Manuel Bandeira, né? E toda aquela repercussão, né, é bastante crítica, né, que foi gerada pela Semana de Arte Moderna, a Semana de 22. Depois, nós tivemos a segunda geração na poesia, né, conhecida como a poesia do amadurecimento. Professor Luiz, por que o senhor está fazendo essa revisão? Para situar, né, situá-los, situá-las, exatamente no momento que a poesia de Cabral vai ser produzida. É justamente a terceira geração, a geração de 45, a geração pós-modernista. Tá? Então, o que é que a gente vai ter? A gente vai ter uma segunda geração, né, uma segunda geração, que é a poesia social, né, a poesia do amadurecimento. É nela que nós vamos encontrar Carlos Drummond de Andrade, né? Nós vamos encontrar a sensualidade e a boemia do Vinícius de Moraes, né, de Cecília Meirelles. A gente já viu, já tivemos essas aulas aqui, vocês já viram, nós já tivemos essas aulas aqui, vocês já viram isso aí no canal do EducaPE, né? Vamos ter a geração de 30 também da prosa, através do regionalismo, e eu acho fantástico isso, porque é a partir do regionalismo de 30 que nós vamos ter a temática mais voltada para a denúncia social da seca, né? A temática da seca e suas consequências, né? Suas mazelas. E aí a gente vai entrar a obra de Raquel de Queiroz, de Graciliano Ramos, né? De Jorge Amado, de José Lins do Rego.
tratando mais a fundo os problemas sociais, né? E dando continuidade a isso, eu encontro na terceira geração a poesia social de João Cabral de Melo Neto. Vale lembrar, gente, que os livros de literatura trazem, principalmente os livros do ensino médio, que são os livros que nós estudamos, né? Para a prova da escola, para o Enem, enfim. Os livros de João Cabral de Melo, os livros de literatura trazem João Cabral de Melo Neto na famosa geração de 1945, chamada de pós-modernismo. Ou seja, nós estudamos João Cabral na mesma época, né, no mesmo momento literário que estudamos Clarice Lispector, que, por sinal, né, nasceu na Ucrânia, mas morou muito tempo no Recife, né, naturalizada pernambucana, foi eleita agora como a patrona, né, da literatura pernambucana. Então a gente vai ter também a obra do Clarice Lispector muito, muito presente neste momento, em paralelo à obra de Guimarães Rosa. Um outro escritor que vai ser muito trabalhado nesse momento é o escritor Guimarães Rosa, escritor mineiro. Então são três grandes escritores desse momento da literatura. É o João Cabral de Melo Neto, perdão, em especial na poesia, Clarice Lispector e Guimarães Rosa na prosa. Eu considero Guimarães Rosa o maior romancista do século XX, né? O universalismo que ele faz com a questão do sertão, no caso em Minas Gerais, né? Principalmente com a obra Grande Sertão Veredas, é algo fantástico. Enquanto Machado de Assis é o maior romancista do século XIX, o Guimarães Rosa, o mineiro Guimarães Rosa, né? É o escritor, é o maior romancista do século XX. Vamos voltar para Cabral? Vamos voltar para a poesia de João Cabral de Melo Neto? Então, nós estamos falando de um escritor que vai pertencer à terceira fase, à terceira geração do modernismo, a geração de 45. Né? Vou pedir aí imagens da Rua da Aurora para a gente ver, né? Essas imagens lindas do Recife. Né? É um momento na literatura que nós vamos ter uma poesia mais racionalista, mais racional, mais objetiva, né? Livre daquele sentimentalismo exagerado que, por exemplo, alguns românticos traziam lá no século XIX. É uma poesia mais concisa, mais objetiva. Né? Tanto é que alguns críticos vão dizer que é uma poesia seca, dura como a seca, dreda, ok? É uma poesia não lírica. Né? Alguns escritores vão discordar um pouco disso, porque alguns textos de Cabral, como, por exemplo, O Cão Sem Plumas, né? o Morte e Vida Severina, né? São textos que vão trazer para mim uma dor coletiva, né? A gente vai ver isso agora na leitura de Fragmentos de Morte e Vida Severina, e Cabral diz que nós temos ali uma poesia mais concisa, e João Cabral meio que não gostava dessa ideia do lírico na poesia, mas eu vou dizer, poxa, desculpa, viu, Cabral? Você me desculpa, quem sou eu, né? Mas quando em Morte e Vida Severina nós temos a presença do retirante Severino, né? Representando as vozes sociais, a polifonia discursiva, né? As vozes de denúncia social, para mim, há também uma carga lírica. Eu não estou falando daquele lírico emotivo, subjetivo, aquela coisa, né? Melodramática que os românticos, em especial da segunda fase, traziam. Mas uma poesia de denúncia social, beleza? Então, com essas imagens aí da Rua da Aurora, nós vamos aqui, ó, também que há um caráter universalizante, né? Universal. Se você perceber, a obra de João Cabral de Melo Neto, ela tem porções universais, né? É uma denúncia social que, por exemplo, isso me lembra Graciliano Ramos. Você pega Vidas Secas, eu já disse isso, você pode pegar a filha de Fabiano, Fabiano, Senhora Vitória, Menino Mais Novo, Menino Mais Velho e Baleia, e colocar no centro de São Paulo, no centro de Nova York, sediado de comida. Vão continuar secos, né? Porque ali é a desesperança humana, né? Finalmente, agora um ventinho, né? Pra gente aqui, né? Pra gente, tava um calor danado, eu mudei a posição, porque tava um calor pra beber água agora aqui, que a gente tá vivo, direto da Rua da Aurora, mas com calor, né? Porque aqui não tem ar-condicionado, né, Manuel? Com calor, mas o quê? Tem imagem ali de cima pra mostrar a equipe da gente? Corta ali pra cima, Fiber, corta ali pra cima pra mostrar isso. Robertão ali trabalhando. Só assim Robertão aparece de longe, que ele é uma pessoa tímida. Né? Só quando tá com calor é o poeta João Cabral de Melo Neto. Olha que imagem bonita. Um rapaz, uma moça, uma moça, né? Andando de caiaque pelo Rio Capivari. Veja que imagem bonita. Flagrante ao vivo aí pra vocês. Isso é imagem poética. Ah, eu tô muito feliz, tô radiante em poder participar
né, e debater esse papo sobre João Cabral de Melo Neto, né, para vocês. É uma coisa fantástica. Eu queria ver as mensagens. Tem mensagem para a gente interagir, antes da gente ir para a Morte Minha Figurina? Beto, se tiver mensagem, manda aqui para mim, tá? Manda o nome do aluno, manda aqui no meu retorno, manda mensagem, manda o nome dos alunos, o nome da escola, ou então vai aqui, ó, nos comentários do canal do YouTube, você vai aqui e manda o teu alô. Quero mandar um alô para você direto do Rio Capibaribe, não é isso? Mandar um alô para todo mundo que está nos assistindo, né? Quem manda um alô aí pra gente, pode mandar, manda um retorno. Pode mandar aqui no meu... Pode mandar aqui, Bento, que eu falo aqui para todo mundo, ok? Bento é o nosso diretor que está lá nos estúdios da EPEPAC fazendo a transmissão ao vivo. Deixa eu mandar um abraço para uma amiga que está prestigiando e disse, ah, manda um abraço para mim, Cecinha, minha vizinha lá de Ouro Preto, lá da Coab. Cecinha e Érica, um abraço para você, viu? Opa, chegaram as mensagens do povo que está aí agora. Vamos ver, olha aqui, ó, o pessoal falando. Renata, oi, tô ligada, o ônibus está passando, tá todo mundo aqui. Não tem problema nenhum. Deixa eu ver o que é que tem mais. Vai mandando, pronto, gente, olha, voltou para mim, olha. Beijo para vocês, Renata. Daniel, Caroline falando aqui também. Deixa eu ver quem mais. Daniele. Opa, deixa eu ver quem mais. Bom, então... Estou agora com o celular do Conecta aí. Você que está ao vivo em todo o estado de Pernambuco, manda um alô pra gente, que vai ser massa poder interagir com vocês. Só agradecer ao pessoal de Libras que está lá no estúdio fazendo a transmissão, né? Um abraço para todo mundo aí, viu? Show de bola, que coisa legal. Vamos fazer mais isso, vamos fazer mais aulas interativas dessa forma. Agora nós vamos analisar um pouco, discutir um pouco sobre o poema Morte e Vida Severina, que é o poema mais conhecido do João Cabral de Melo Neto, né? Morte e Vida Severina, na verdade, é uma peça de teatro. Segura aqui, meu querido. Deixa eu ver aqui. Não tem problema, estamos ao vivo. Deixa eu só pegar o livro. Pronto. Morte e Vida Severina é um poema, né, que, na verdade, é uma peça de teatro, é um texto dramático, né, que o João Cabral de Melo Neto elaborou. E aí, o que é que a gente percebe? A gente percebe o caráter, mais uma vez, de denúncia social do escritor, não é isso? Então, é a história de um Severino, de um personagem Severino, né? Severino retirante, tá? Que vai fugir das mazelas da seca, vai fugir das consequências da seca. E Cabral vai usar disso, né, dessa literatura engajada, como denúncia social. E aí, o que é que nós temos? Nós temos a história desse Severino, né? E ele a pé, no interior do estado do Pernambuco, né, como ele diz, lá da Serra da Costela, limite já para Paraíba, e ele vem seguindo o rio Capibaribe para fugir da seca, para fugir da morte. O mais interessante, pessoal, é que esse texto, ele nada mais é do que uma forma de narrar, de contar a esperança. Não é isso? Porque todos os lugares que o Severino retirante para, ele se depara com a morte. Eu vou ler um fragmento de Morte e Vida Severina para vocês, que é a primeira parte do texto, tá? É um momento em que o Severino retirante, ele se apresenta ao leitor, tá? E vocês vão perceber, né, esse caráter meio que explicativo, mas com esse tom poético, ele dizendo quem ele é e para que ele veio, tá bom? Então nós temos aí, o retirante explica ao leitor quem é e a que vai. O meu nome é Severino, não tenho outro de tia. Como há muitos Severinos, tu és santo de Romaria, deram então de me chamar Severino de Maria. Como há muitos Severinos, com mães chamadas Maria, fiquei sendo o da Maria do finado Zacarias. Mas isso ainda diz pouco. Há muitos de freguesia, por causa de um coronel que se chamou Zacarias, que foi o mais antigo senhor desta sesmaria. Como então dizer quem fala, ora vossas senhorias? Vejamos, é o Severino da Maria do Zacarias, lá da Serra da Costela, limites da Paraíba. Mas isso ainda diz pouco. E ao menos mais cinco havia, com nome de Severino, filhos de Antas Marias, mulheres de outros tantos, já finados Zacarias. Vivendo na mesma serra magra e ossuda em que eu vivia, somos muitos Severinos iguais em tudo na vida. A mesma cabeça grande, que a custa que se equilibra, o mesmo ventre crescido sobre as mesmas pernas finas, iguais também porque o sangue que usamos tem pouca tinta.
E se somos severinos, iguais em tudo na vida, morremos de morte igual, mesma morte severina. Que a morte de que se morre, de velhice antes dos 30, de emboscada antes dos 20, de fome um pouco por dia. De fraqueza e de doença é que a morte severina ataca em qualquer idade, e até gente não nascida. Somos muitos severinos, iguais em tudo na sina. Há de abrandar estas pedras, suando-se muito em cima. Há de tentar despertar, terra sempre mais extinta. Há de querer arrancar algum roçado da cinza. Mas, para que me conheçam melhor vossas senhorias, e melhor possam seguir a história de minha vida, passo a ser um severino em vossa presença migra. Perceba, além das rimas, né, muito bem selecionadas, estamos falando de um poeta extremamente formal, conciso, que respeitava, né, a norma culta da língua, mas que não perdia questão social de jeito nenhum, nós estamos falando de um personagem que representa uma coletividade. Quando Severino Retirante diz: somos muitos severinos, iguais em tudo na vida, com a mesma cabeça grande que a custa que se equilibra. Ou seja, essa dor não é só minha. Essa dor de seca, de fome, de pobreza, de miséria, de morte, a morte como consequência da seca, não é só minha. Então nós temos o João Cabral, que vai buscar a inspiração, e essa inspiração representa a coletividade da dor humana. Por isso que eu digo, há uma polifonia, há um conjunto de vozes sociais representadas por esse Severino. E aí esse Severino começa a andar, a caminhar, a fugir da seca. E o mais interessante é que ele busca a esperança no Recife. Né? Ele acha, ele acredita que ao chegar ao Recife, ele vai encontrar a solução dos problemas dele. Né? Queria eu ter tempo aqui de generalizar o poema inteiro, mas não dá. Beleza? E aí o que é que vai acontecer? O danado do Severino Retirante, ele começa a caminhar. Né? Ele começa a sua fuga, o seu êxodo, a sua retirada. Lembrando que tantos e tantos e tantos Severinos Retirantes já morreram vítimas dessa problemática que é a seca. Tantos outros livros falam sobre isso. O Crise de Raquel de Queiroz, o Vidas Secas de Graciliano Ramos, né? E agora o Morte e Vida, o poema Morte e Vida Severina, do pernambucano fantástico João Cabral de Melo Neto, né? E aí o que, é que acontece com o Severino, Luiz? Ele começa a andar, ele começa a retirar, ele começa a fugir. O detalhe é que para toda parada que Severino faz no seu trajeto, no seu percurso, ele se depara com a morte. Pra vocês terem uma ideia, o primeiro momento que Severino para, ele se encontra com um enterro. E acreditem, o nome do defunto que aquelas pessoas carregam é Severino. Ou seja, o nome do próprio personagem. Ou seja, mais um Severino. Porque são tantos e tantos Severinos, né, que a seca matou. Ok? Então essa retirada, esse caminho de Severino é sempre se deparando com a morte. Vamos ler mais um pouquinho? Eu vou pedir para o Manuel girar um pouco com a câmera para a gente ver um outro fragmento de Morte e Vida Severina. Vamos lá. Esse fragmento é exatamente o que eu falei para vocês do... Como é que diz? Agora me fugiu. Do enterro, né? Que eles encontram o enterro no meio do caminho. Então ele diz assim, olha, a quem estás carregando, irmão das almas, embrulhado nesta rede, dizer que eu saiba, há um defunto de nada, irmão das almas, que há muitas horas viaja a sua morada. E sabeis quem era ele, irmão das almas? Sabeis como ele se chamava? Se chama ou se chamava? Olha o nome dele, gente. Severino Lavrador, irmão das almas. Severino Lavrador, mas já não lava. Mas já não lavra. Ou seja, perceba que a gente vai ter mais um Severino vítima da seca. Mais um morto Severino, assim como ele, que fugia da morte, vítima da seca. Devido ao tempo, pessoal, eu vou andar um pouquinho com o texto, mas olha, vai ter uma outra parada de Severino, né? Ele vai se encontrar uma outra parada, né? Que tem a questão da seca do rio, né? Um dos momentos que ele vai parar também a sua trajetória
é quando o rio Capibaribe, que é o rio que ele vem seguindo, seca, ou seja, o rio também morre, percebe? Como a morte acompanha sempre o personagem principal, né? E aí ele diz o seguinte nessa parte: antes de sair de casa, aprendi a ladainha das vilas que vou passar na minha longa descida. Sei que há muitas vilas grandes, cidades que elas são ditas, sei que há simples arruados, sei que há vilas pequeninas. Olha a polícia passando. Agora é ambulância, mas tá, tá ao vivo. Pronto, passou, continua com a poesia, tudo normal. Olha lá, faz parte, quem sabe faz ao vivo, meu amigo. 3 horas e 38 minutos, não é isso? Um abraço para todo mundo aí que tá assistindo a gente, manda teu alô no Conecta aí. E aí ele vai dizer, ó, eu tenho aqui, ó, sei que há muitas vilas grandes, cidades que elas são ditas, sei que há simples arruados, sei que há vilas pequeninas, todas formando um rosário, cujas contas fossem vilas, todas formando um rosário de que a estrada fosse linda. E aí ele vai dizer mais à frente a questão do rio. Ele diz que não achava. Vejo que o Capibaribe, como os rios lá de cima, é tão pobre que nem sempre pode cumprir sua sina, e no verão também corta, com pernas que não caminham. Ou seja, o rio também seca. Né? Mesmo assim, Severino retirante persistente continua sua caminhada. Uma outra parada, né? Ele escuta ao longe um barulho, uma espécie de cantoria. Quando ele chega, pensa até que é uma festa, um momento de alegria. Na verdade, está acontecendo as ladainhas, né? Estão acontecendo as ladainhas de um velório. Ele se aproxima da casa, o nome do defunto é o quê? Severino. Então a gente percebe que toda essa retirada, todo esse caminho, todo esse trajeto do Severino é acompanhado da morte. Tá, professor? Então por que o poema é Morte e Vida Severina e não Vida e Morte? Será que Cabral errou? Será que João Cabral errou? Ô, Cabral, e aí, errasse? Ó, o professor tá doidinho, falando da estátua, o professor tá perturbado. Lógico que João Cabral não errou, gente. No final do texto, acontece uma cena fantástica. Quando o Severino chega ao Recife, né, ele se encosta para descansar do cansaço da viagem, ele se encosta numa parede branca, bem grande. Essa parede é o cemitério de Santo Amaro, ou seja, o personagem se depara mais uma vez com a morte. E aí ele escuta a conversa de dois coveiros. E Severino, depois de ouvir tudo aquilo, né, a desesperança nasce mais uma vez em seu coração. E Severino pensa em se matar. E aí qual o lugar que ele escolhe para pular, para morrer afogado? O rio Capibaribe. E ele diz que queria pular para fora da ponte da vida. Ou seja, se jogar de uma ponte dessa e morrer afogado. Porque não tinha mais esperança para se viver. Antes de Severino fazer isso, ele se encontra com um rapaz chamado Seu José Mestre Carpina, que vai conversar com Severino e tentar convencê-lo de não se matar. E aí começa, né, toda a universalidade desse texto. Porque no meio da conversa entre Severino e Seu José Mestre Carpina, nasce uma criança. Nasce o filho de Seu José Mestre Carpina. Seu José estava assim, ó, às margens do rio, esperando, porque a mulher dele estava dando a luz dentro das palafitas, dentro de casa. Percebe? E aí, quando aquela criança nasce, nasce a esperança. Severino desiste de cometer suicídio, desiste de se matar, porque nasceu a esperança. O mais interessante, gente, é que essa criança, ela é filha... Vamos ver essa parte? Vou ler essa parte para vocês. Olha lá. O mestre Carpina falando com Severino Retirante. Severino Retirante, deixa agora que lhe diga. Eu não sei bem a resposta da pergunta que fazia. Se não vale mais saltar fora da ponte da vida. Nem conheço essa resposta, se quer mesmo que eu lhe diga. É difícil defender só com palavras a vida. Ainda mais quando ela é esta que vê Severina. Severina é difícil, é uma vida severa, né? É uma vida difícil, tá bom? Olha lá, mas se responder não pude a pergunta que fazia, ela, a vida respondeu com sua presença viva. E não há melhor resposta que o espetáculo da vida, pela desfiar seu fio, que também se chama vida. Ver a fábrica que ela mesma teimosamente se fabrica, vê-la brotar como há pouco em nova vida escondida. Mesmo quando é assim pequena explosão como a ocorrida, mesmo quando é explosão como a de pouco, franzina. Mesmo quando a explosão
uma vida severina. Gente, Severino vem fugindo da morte. E ele encontra com a morte o tempo inteiro. É o enterro, é o velório, é o cemitério, é uma cidade completamente deserta, porque os moradores foram acompanhar o enterro de um homem que, para variar, se chamava Severino, o nome dele. Só que quando ele pensa em desistir da vida, em saltar para fora da ponte da vida, ele encontra quem? Seu José, mestre de Carpina. Olha que coisa linda! Ele encontra seu José, mestre Carpina, que tem um filho que nasce em meio à pobreza. E esse filho que nasce nessa vida franzina, nessa vida severa, difícil, em meio à pobreza, faz com que Severino diga: não, não vale a pena. Mesmo que a vida seja difícil, eu vou viver essa vida severina. E sabe por quê? Porque este menino, que é filho de José, mestre Carpina, me faz lembrar uma história de mais de 2000 anos atrás, de um menino, filho de José, carpinteiro, nasceu para trazer a esperança para o mundo, a esperança para a humanidade. Gente, me arrepio todo. Por quê? Porque morte e vida severina é o nascimento de Jesus Cristo. Quando aquela criança nasce e começa a receber presentes na comunidade, é exatamente o que aconteceu com Jesus. Recebia presentes dos reis magos. Então nasce a esperança em meio a uma vida difícil, complexa, complicada, de pobreza, de miséria, de seca, de fome e morte. Em meio a essa vida severa, nasceu um menino, filho de José, mestre Carpina. Nasceu um menino, filho de José Carpinteiro, e trouxe a esperança de volta para a humanidade. Trouxe a vida. Então, todo texto tem a morte. Os encontros de Severino com a morte. Mas no final, tem a vida. Morte e vida severina. João Cabral de Melo Neto. Texto que fica conhecido como o Alto de Natal pernambucano. Por que o Natal? Porque é justamente a representação, a metáfora do nascimento de Jesus Cristo. Morte e vida severina. Um texto lindo, fantástico, que representa o nascimento de Jesus Cristo. O nascimento da vida, o nascimento da esperança. Beleza? Curtiram? Manda um alô. Agora no Conecta aí, vou me despedindo. Agora vem um show de aula musical com o meu amigo Walter, o cara da matemática. Vou me despedindo, agradecendo a audiência, agradecendo aos meninos que estão aqui, a Robertão, a Bento, lá no estúdio, a equipe de intérpretes, a Mari, a Ana também está lá, toda a equipe que está fazendo essa transmissão fantástica. Vou me despedir de você, agradecendo o seu carinho com essas imagens lindas dessa cidade apaixonante que é o Recife. Um cheiro no seu coração e até a próxima. Fica mais próximo, é melhor. Que tira toda a calça toda.